Estamos aqui agora nesse momento do CAPS infantil. Infelizmente, aconteceu uma fatalidade. É isso aí, uma fatalidade, né? A árvore caiu aqui em cima do telhado, caiu. Mas por coincidência, os engenheiros já estão aqui olhando. Eu acabei de falar com a diretora, ela foi muito gentil, nos recebeu, informou que isso aqui foi uma fatalidade. Acontece em todos os lugares, acontece. E aqui vocês estão vendo aqui, ó, caiu o teto, mas ela já vai providenciar todo o conserto. As atividades externas, né? Já estão todas isoladas, ninguém vai estar trabalhando aqui. Olha aí o que aconteceu aí, ó, aqui no CAPS infantil, né? Tudo já vai ser reformado, já está todo mundo tomando as providências, né? Aqui do CAPS infantil. A situação aqui é essa, olha aí, ó. Essa área caiu, né? Mas já vai ser tudo reformado já a partir dessa semana. Olha aí, ó, houve essa fatalidade, né? Mas já vai ser tudo consertado aqui no CAPS infantil, né? Essa é a situação aqui no CAPS infantil. Houve essa fatalidade, né? O teto desabou, como vocês estão vendo aí, mas tudo já vai ser consertado, já vai ser arrumado, né? Olha aí a situação aí. Ninguém se machucou, né? Nenhuma criança se machucou, mas isso aqui é uma fatalidade. Tá aí, ó. Essa é a situação aqui do CAPS infantil, né? A área externa está... O pessoal daqui estão todos de férias, né? Aqui do CAPS infantil. Infelizmente, houve essa fatalidade, né? Mas ninguém se machucou e tudo aqui já vai ser reformado. Os engenheiros já estão aí prontos para começar as obras aqui dessa fatalidade aqui no CAPS infantil, né? Que aconteceu esse domingo agora, nesse último final de semana, né? Nessa parte externa aqui, dessa área aqui do CAPS infantil, ok? A diretora nos informou que já estão sendo tomadas as providências e já vai arrumar aí já essa área externa aí que desabou aí nesse último domingo aí passado aqui dessa área aqui do CAPS, né, infanto-juvenil.